aqui. Vai, Ronaldo, que covarde. Eu não pensei que ia queimar desse jeito, não. Mas ficou bom. É um trabalhando, dois trabalhando e dois olhando. Viu? Então por cá. Ficando bonito. Esse vídeo tá ficando bonito. Já veio todo mundo aqui pra perto. Tava lá mais longe. Agora já estão por aqui. Já tá quase na hora da gente largar. Mas o Ronaldo deu um moralzinho aqui. Olha aí como tá ficando isso aqui. Tá ficando no grau. Muito bom.